Rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. E hoje, rapaziada, vamos fazer mais uma playlist aí. Vamos voltar com o canal aí com os vídeos de novo. Ficou uma semana sem gravar aí, rapaziada, porque meu pai tá com um problema de saúde aí. Aí eu tive que dar uma atenção a mais pra ele aí. Certo, rapaziada? Mas agora vamos voltar aí com tudo, com os vídeos de novo. Vai sair bastante vídeo de carro agora, daqui pra frente, beleza? Então hoje, rapaziada, vamos acompanhar essa playlist aí de Mega Funk que vocês mandaram lá no Instagram, beleza? Eu pedi pra vocês mandar lá uns mega pra fazer uma playlist. E é isso aí, rapaziada. Saberam não tá aí já. Já levantamos o som dela, já tá no esquema. E hoje meu parceiro tá aqui também, ó. Tá só na... só olhando aí. O golfezão dele tá aí, ó. Topzera também. Chave, hein? É isso aí, rapaziada. Vamos começar essa playlist. Vamos ver os mega que vocês mandaram aí. Salva no esquema. Então vamos começar com a primeira música e bora. Celta do Juninho, de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Lucas Antunes. Tá ligado que a minha vida é assim. Várias piranha correndo atrás de mim. Meu gin é assim, tadinho do meu din-din. Mas tem uma que faz a minha mente. Celta do Juninho, acabando com a concorrência. Calor de 40 graus, ela quer pegar. João Vitor. Você e as amiguinhas, desce pra praia. Você e as amiguinhas, desce, você e as amiguinhas. Calor de 40 graus, ela quer pegar a vaquinha. Hoje atrapalha o leve, quem vai ter essa louquinha? Desce pra praia, você e as amiguinhas. Desce pra praia, você e as amiguinhas. Desce pra praia. Desce pra praia, você e as amiguinhas. Desce pra praia, você e as amiguinhas. Calor de 40 graus, ela quer pegar a vaquinha. Hoje atrapalha o leve, quem vai ter essa louquinha? Desce pra praia, você e as amiguinhas. Desce pra praia, você e as amiguinhas. Botadão de baile. João Vitor. DJ oficial Fluxo Produções. Viva todos
seu mundo. Sinta toda a sua liberdade, pois o futuro é aqui. Mil grau. Mas não tem preço, e é isso que eu prezo. Eu não posso ser preso, por isso fico quieto. Inovando sempre. Mas se trata, já sai da minha bota. Mudo de nota. Chora. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Quem não se embora, cheia de hoje eu tô mais pra frente. Não existe mais a gente. DJ Paulo PR. A qualidade que você sente e ouve. Mas a ideia é essa, que eu não te quero mais. Você ficou pra trás, mas já não vai dizer que eu não encontro ninguém mais como era. Mas a ideia é essa. Gabriel Trindade. Fluxo Produções. Gabriel Trindade e mais. Dreyson Rodrigues. Mais uma do DJ Pedro. Gabriel Vai dar Trindade. certo. DJ W, porra! Eu voltei pra putaria, DJ W, solta o play. Eu voltei pra putaria, DJ W, solta o play. Gabriel Trindade e mais. Dreyson Rodrigues. Tocando essa mina maluca de segunda a segunda. Agora eu tô na rua. Tocando essa mina maluca, pode não saber que hoje tem mais não. Mas é bem essa canção, deu na casa do tamanho do coração. Eu tô comendo de canção, pode não saber que hoje tem mais não. Mas é bem essa canção, deu na casa do tamanho do coração. Eu tô comendo de canção. Tô te colocada na piranha, alongada, piranha,
William SC, de Rio do Sul, Santa Catarina. O único e original. Debochado do caralho. Só botando a concentrante de fome vai aplicando na buceta. Só botando a concentrante de fome vai aplicando na buceta. Eu reparei na coisa que ele tava. Eu reparei na cara da tua boca quando ele tá pisando. Hoje é aniversário dela, já escolhi. Essa é mais uma do DJ Matias. A qualidade não se vê, escuta. Tu tá na onda, me chama de meu bem. Comprei uma, já tava fora com ela. Em cima da minha laje, eu taco nela. Tô loucão no dois, faz um movimento. E eu boto embaixo, boto em cima, boto dentro. Comprei uma, já tava fora com ela. Em cima da minha laje, eu taco nela. Tô loucão no dois, faz um movimento. E eu boto embaixo, boto em cima. E aí, bateu feio? E nós tem um charme que é da hora, um sorriso. AR Company, qualidade visual acima do normal. For pra casa, DJ Matias. e nós tamo a milhão. No baile chamando atenção. E a regatada me odeia, nós é coisa de sereia, apresento o fuzilão. E nós tem um charme que é da hora, um sorriso Copia não, Jaguara. O que ninguém pensou, a gente faz. Tudo dando errado, eu saí. Fui pôr a cabeça no lugar. Minha boca começou a secar. Veio ela me cumprimentar. Cara de sem graça. DJ Ezequiel Mendes. A humildade é a chave para a evolução. Dá uma quicada de graça, dá uma mamada de graça, safada. Sentada, por favor, não cobra nada, dá uma sentada. Dá uma sentada de graça, dá uma quicada de graça, dá uma mamada de graça, safada. Se tiver muito estressada, por favor, não cobra nada, dá uma sentada. Dá uma sentada de graça, dá uma quicada de graça, dá uma mamada de graça, safada. Se tiver muito estressada, por favor, não
Designer. Cash pega, qualidade e perfeição. Só não copia, né? O Jaguar. Quem é que manda? Não tem jeito, não tem jeito. Me perguntou por que eu sou assim com ela. Porque eu só ligo quando tu responde. Calma, não se desespera. Meu coração me proibiu de apaixonar. Teu rebolado que me faz enlouquecer. Por isso sempre quando bate a saudade, sobe o tesão e eu só penso em você. Mais uma exclusiva do DJ Jonatas Felipe. Jonatas Felipe, de Itajaí, Santa Catarina. Não vou me apegar. Pode me tirar da tua vida, mas meu pau não vai abandonar. Vem sentando, rebolando. Não vou me apegar. Oi, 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 Jonatas Felipe. Jonatas Felipe. Falost SC. Mas e agora toma socadão. Desço com seu bucetão. Saca bem, eu te avisei. Tu não acreditou. Relacionamento é bom vacilo. Vai praticar no. E se papai te perguntar, cê não tava comigo. Vai praticar no bico. Sabe o pau de bandido. E se papai te perguntar, cê não tava comigo. Alô, poderia falar com a tropa do Coqueiro, poderia falar com a IPG, poderia falar com a tropa do CJ. Alô, a pedido da fila, sarra forte, na coqueada pintada com pentão de robocop, na coqueada pintada com pentão de robocop, cheio de malote, cheio de malote, cacoque camuflada com pentão de robocop, na coqueada pintada com pentão de robocop, na coqueada pintada com pentão de robocop, cheio de malote, cacoque camuflada com pentão de robocop. É isso aí, rapaziada. Esse foi o nosso videozão de hoje, mano. Essa foi a playlist que vocês mandaram lá no Instagram. Playlist top, só mega de qualidade, só pancada. E é isso aí, rapaziada. Esse vídeo ficou top. E o Golfão aqui, rapaziada, o que vocês acham de nós fazer um videozão dele? Falar aí os detalhes dele, mostrar tudo certinho pra vocês. É na viseira, hein? Ó, top. Teto solar e tudo. Aí, rapaziada, aqui é nave, hein? Se vocês quiserem, mano, deixa aí nos comentários, ou manda lá no meu Instagram. Vou deixar aí na tela e no primeiro link dos comentários. Se vocês quiserem uma videozão do Golfzão aí, comenta bastante aí, beleza? E é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo do canal. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!